E aí, pessoas, aqui quem fala é o Hatsu. Eu já tô fazendo abertura aqui porque o jogo demora pra cacete pra abrir e eu tô sem paciência. E aí, pessoas, aqui quem fala é o Hatsu. E bem-vindos a mais um vídeo. Dessa vez estamos aqui de volta com... Não me fala que resetou o áudio. Nossa, esse jogo parece... Eu já joguei esse jogo, mas eu não lembrava que ele era tão mal feito. Aqui não tem nada. Impressionante. Hoje a gente vai jogar The Elder Scrolls Oblivion. E eu tenho muitas coisas pra dizer. Primeiro que eu não sei se a minha webcam tá pegando. Se não, se tá pegando, eu tô olhando pra câmera à toa. Enfim, o controle tá ligado, mas olha que legal. Deixa eu ver se dá pra vocês ouvirem. O controle não pega. Então, jogar esse jogo sem controle vai ser horrível. E... Mano, só tá acontecendo coisa boa hoje. Na ideia, não era nem eu jogar esse jogo agora. Eu, na verdade, ia jogar outro. Eu ia jogar a continuação lá do Need for Speed Underground. Não é spoiler que eu ia fazer vídeo disso, porque se eu joguei o 1, eu ia jogar o 2. Aí o que aconteceu é que deu erro no jogo. E eu já tinha testado. O jogo tinha aberto tudo certinho. Eu já tinha preparado, tava tudo certinho. Quando eu inicio a gravação, dá erro. Eu vou ter que baixar o jogo tudo de novo. Sei lá que merda tem que fazer. Enfim, tô puto. E além disso, eu tô sem meu e-mail. Meu e-mail foi hackeado. Então, tem o grande risco de eu perder meu canal. Então, provavelmente esse vídeo, se der tudo errado, eu vou ter que postar num canal novo. Então vai ser algo bem legal. Se não, vai estar sendo postado no Hatsu Entretenimento, como se nada tivesse acontecido. E é isso. Não se esqueça de compartilhar o vídeo com os amigos. Ajuda bastante o canal. Principalmente nos momentos como agora, que tá horrível. E se inscreva. Tem vídeos todos os dias. Eu tô realmente triste, mas vamos lá. Vamos de mouse mesmo, né? Que horror. E eu tô com dor de garganta também, então eu não sei porque eu tô gravando hoje. Essa luz tá acesa, nem sei se tá aparecendo eu. Eu tô olhando, eu não tô olhando nem mais pra câmera. Eu tô tão desolado. Eu não vou olhar mais pra câmera. A única, a última coisa que eu tenho pra dizer é que esse jogo eu já joguei. Foi o primeiro Elder Scrolls e praticamente o único que eu joguei. O Skyrim foi ano passado. Mas... Ah, outra coisa legal desse jogo, se eu sair da tela, ele fecha. É muito legal. Nossa, já começa assim. Imperial. Nórdico. Guardian. Breton, Breton, que porra seria alto? Que porra de raça seria essa? Eu vou ficar editando aqui, porque como não dá pra cortar o vídeo... Vamos tirar essa porra. Vamos deixar o... menos feio possível, nossa. Tô tentando, hein, gente? Tô tentando. Esse vídeo só vai ser pra... desfeiar o negócio, se bem que eu acho que vai ficar feio de qualquer jeito. Nossa, eu tô ouvindo o barulho do meu PC gritando. Eu gosto de mexer em tudo, mano. Sempre dá merda. Eu acho que isso vai ficar feio de qualquer jeito, hein? Provavelmente vai ser a mulher que eu vou me casar no futuro. Será que é uma barra pra descer? É uma barra pra descer. Puta que pariu. Body head. Vamos ver o que merda é essa. Ivy Head, né, mano? Eu vou ter que ficar clicando, clicando assim. Vamos tentar, vamos tentar.
tudo tem que mexer, que saco. Eu já desisti, mano. Isso aqui não vai dar certo nunca, cara. Mas tá engraçado. Sei lá, foda-se. Nossa, parece que fumou maconha. Vamos deixar assim. Porque. Parecia que usou droga. Porra, é essa? Sei lá, vai ficar assim. Tá começando a aparecer uma mulher. Nazista, mas parece uma mulher. Isso aqui só vai ficar trocando cor, é? É porque é tom, né? Eyebrows. Nossa. Isso aqui não vai dar certo. Tá. Vamos lá. Assim já tá bom, foda-se. Não, random não. Ape. Tom. Exerte. Não dá pra colocar um branco aqui, não? Sacanagem. Vamos fazer. Nossa, um 12 é foda. Wide brains. Caralho, quanto cabelo feio! Vamos pensar rápido aqui. Pior que eu vou ter que fazer esse vídeo virar 20 minutos ao invés de dois vídeos, né? Caralho. É, eu vou ter que fazer um vídeo só e eu recorto depois. Eu não posso desligar o controle, senão dá pau. É, maneiro. Acho que já girou tudo aqui. Nossa, ela tá muito feia. Vou deixar assim, foda-se. Acabou o vídeo. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado e a gente se vê numa próxima. Mas o vídeo não vai ser recortado. Então é isso. Tchau, tchau.